para que todos fiquem em posição de. Mendonça, que fará a apresentação do hino nacional brasileiro, acompanhada pelo pianista Carlinhos Bandeira. Conselho de Administração do Centro de Bionegócios da Amazônia, CNA, aprovou, no último dia 14, o contrato de gestão a ser firmado com a Fundação Universitas de Estudos Amazônicos, FUEA. A decisão foi tomada por unanimidade em reunião híbrida dos conselheiros. Com a aprovação, o próximo passo da nova fase do CNA será dado na manhã de hoje. Dia 25 de julho de 2023, com a assinatura do contrato pelo excelentíssimo senhor vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento Industrial.
Indústria, Comércio e Serviço, Geraldo Alckmin. O superintendente da Suframa, senhor Bosco Saraiva, e pelo diretor executivo da FUEA, senhor Elias Moraes de Araújo. Senhoras e senhores, convidamos para o seu pronunciamento o diretor do Centro de Bionegócios da Amazônia, senhor Fábio Calderaro. Excelentíssimo vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin, em nome de quem eu cumprimento todos os membros da mesa, todos aqui presentes. Hoje é um dia realmente muito feliz e que vai ficar marcado para todos nós. Afinal, trata-se de um fim, de um embrólio, a resolução de um embrólio de 21 anos e que é tão esperado não só pelo Amazonas, mas por todos os povos da Amazônia. O CBA, que estava caminhando para se tornar uma ruína de 12 mil metros quadrados, agora tem autonomia administrativa, personalidade jurídica, um arranjo jurídico que o torna mais ágil e flexível para acompanhar a velocidade do campo da inovação tecnológica, tem previsão de recurso orçamentário, tem possibilidade de captação de recurso privado, atração de investimento, e tem um modelo de negócio que foi muito bem desenhado, que se for bem executado, pode fazer do CBA um importante ator para o desenvolvimento da biotecnologia, que por meio de desenvolvimento de produtos e processos de altíssimo valor agregado, pode nos colocar numa fronteira tecnológica muito ao encontro do processo de neoindustrialização desse país. E mais do que isso, o desenvolvimento da bioeconomia, pelo seu poder de encadeamento produtivo, pode dinamizar a atividade produtiva do interior do Estado e das outras regiões, os outros estados que compõem o modelo Zona Franca, levando emprego e renda para o interior, para as comunidades agroflorestais, para os sistemas de manejo, melhorando a qualidade de vida daqueles que mantêm a floresta em pé. Eu queria parabenizar e agradecer a Suframa, os servidores da Suframa, em nome do superintendente Bosco Saraiva, os servidores que mantiveram o CBA ao longo desses 21 anos de maneira heróica, porque o CBA não tinha recurso próprio, vivia com os recursos orçamentários da Suframa. Todo o apoio que nós tivemos nesse processo, particularmente a oportunidade que tive de conhecer esse modelo de desenvolvimento econômico administrado por essa autarquia, que é o case de política industrial mais bem sucedido que se tem na história desse país. Desejar agradecer ao Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, na figura do vice-presidente, do ministro, sim, mas também dos seus servidores que labutaram aqui. Está aqui o Edgar Rodrigues, que representam todos os outros que labutaram para que esse processo fosse concretizado. Desejar muito sucesso ao Conselho de Administração, na figura do secretário Rodrigo Brenberg. Desejar muito sucesso ao consórcio que vai fazer a gestão do centro, na figura do Dr. Elias. Muito sucesso. E, por fim, agradecer a equipe do CBA. Estão no auditório. Queria que, por gentileza, ficassem de pé. Pessoal aguerrido, abnegado, competente, que está todos os dias. E que são responsáveis por isso. Sinto o orgulho de vocês. Foi uma honra labutar junto de vocês. Tenho muito orgulho. Aprendi muito. Missão cumprida. Parabéns a todos. E vida longa e muito sucesso ao novo Centro de Bionegócios da Amazônia. Ouçamos o pronunciamento do novo gestor do Centro de Bionegócios da Amazônia e diretor executivo da FUEA, senhor Elias Moraes de Araújo. Muita alegria que eu quero cumprimentar a todas as autoridades aqui presentes, especialmente ao ministro Geraldo Alckmin, ao ministro das Comunicações, que está aqui também, senadores, deputados, senhoras e senhores. 25 de julho, hoje é um dia de festa para nós da Amazônia.
Esta porque conseguimos abrir nesse momento as grandes avenidas iluminadas para levar para a Amazônia o melhor tipo de desenvolvimento, seja ele econômico, seja ele financeiro, seja ele social. Sabemos que o desafio será imenso, mas eu quero plagiar uma frase aqui do Rodrigo Rodrigues, que numa das reuniões ele falou: Elias, se fosse fácil, não seria para nós. Então, Rodrigo, só que eu também tive o cuidado, ministro, de pegar uma frase melhor do que a dele. Eu fui buscar em Sócrates uma seguinte frase, Rodrigo: se não enfrentar desafios, não vale a pena viver. Então, ministro, eu resolvi a viver. Resolvi a viver pela Amazônia. Viver pelo Brasil, para que a gente possa construir um futuro brilhante através da economia verde, Rodrigo. É também momento de gratidão. Eu não quero fazer um discurso sem agradecer os meus parceiros que ao longo desses 12 meses tiveram com a gente lutando. O pessoal da minha querida Universidade do Estado do Amazonas, o pessoal querido do IPP, onde eu quero saudar a minha querida, generosa, amiga, professora Lied Binucci. Quero que você leve meu abraço, professora. Os meus amigos lá na USP, a Natália, ao Adriano, ao Caio, a todos eles que estão aqui nesse dia. Muito obrigado. E quero dizer que a luta vai continuar. Também, ministro, é hora de agradecer aos funcionários da Fundação Universitária de Estudos Amazônicos, porque foi deixaram desanimar naquele momento de tanta ansiedade e de tantas incertezas. Então, eu quero dizer que estou grato. E uma das virtudes humanas é a gratidão. Quero agradecer a todos aqueles que me ajudaram, agradecer a Suframa, agradecer a você, Fábio, pela parceria que ao longo desse tempo você nos ajudou, ao nosso time, ministro, que nos ajudou, viu? Ao Edgar, Graziele, o André, Marcos Henrique, todos aqueles que tiveram sempre nos auxiliando de forma assertiva para que o processo fosse tudo correto. E hoje estamos aqui, eu queria dizer, agora é momento de partir para o trabalho e partir para ajudar a Amazônia. E quero contar com todos vocês, Pedro Embrapa, os institutos, as universidades, todos aqueles que fazem parte do ecossistema. Convidamos para o seu pronunciamento o excelentíssimo ministro das Comunicações, senhor Juscelino Filho. Bom dia a todos e a todas. Queria cumprimentar o vice-presidente e ministro do Desenvolvimento do Comércio, General Alckmin, cumprimentar o governador do Estado da Amazonas, Wilson Lima, cumprimentar os senadores Mazis, senador Chico Rodrigues, presentes, deputados federais Silas Câmara, Cid Menite, Guilherme Daniel, os deputados estaduais, superintendente da Suframa, Osso Saraiva, cumprimentar todos que fazem CLA, as pessoas do professor Elias, que acabou de falar. Todos nós aqui, os servidores da Suframa, todos os representantes de demais ministérios, conselheiros, enfim, todos que fazem parte desse evento. Falar da satisfação de poder estar acompanhando hoje aqui o vice-presidente Alckmin nessa missão importante, com certeza é um passo importante para toda a região da Amazônia. Nós do Ministério das Comunicações, tivemos semana passada conversando com o presidente Alckmin sobre esse momento novo, esse papel que o CBA terá
né, de protagonismo, de importância daqui para frente, com esse reconhecimento da Organização Social Federal, com esse contrato de gestão que o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio está viabilizando e assinando no dia de hoje. E nós estamos aqui para poder justamente nos irmanar e nos somar a esse projeto que se inicia daqui para frente em toda essa região. O Ministério das Comunicações tem total interesse em estreitar as relações com o centro, com o antigo Centro de Biotecnologia e agora Centro de Bionegócios da região da Amazônia, para que a gente possa promover e prover juntos a melhoria do que tange as comunicações na região, a melhoria de toda a infraestrutura, né, de conectividade, infraestrutura de inclusão digital nessa região. Aqui já tivemos algumas reuniões com a equipe do CBA lá no Ministério das Comunicações, onde nós tratamos justamente de parcerias que pretendemos construir para que o CBA seja um instrumento, um braço do Ministério das Comunicações também aqui na região, para que a gente possa levar desenvolvimento, levar inclusão digital junto com todos esses parceiros que estão aqui no dia de hoje fazendo esse momento acontecer através desse contrato. Sabemos que não há transição, não há transição econômica, ecológica na região. Não tem como haver essa transição se não tiver a conectividade, se a gente não conseguir prover essa inclusão digital. Então, o presidente Lula tem colocado a inclusão digital como uma das prioridades do seu governo, né? Então, os grandes desafios da inclusão digital no nosso país está muito presente aqui nessa região, na região da Amazônia, e é dessa forma que a gente quer aqui construir essa parceria com o CBA, com o Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio, com todos esses parceiros que aqui estão se somando para que a gente consiga aumentar o nível de conectividade, de inclusão desses brasileiros aqui dessa região. Nós temos em andamento aqui na região já o programa Norte Conectado, o PAIS, que é o Programa de Amazônia Integrada Sustentável, que está se somando ao antigo PAC, que já havia construído, alguns anos atrás, duas infovias. Nós temos 8 infovias que estão em construção, lançando cabos subfluviais de fibra ótica. Já temos a infovia 00 e a infovia 01, que estão prontas. A infovia 01, que liga a cidade de Santarém até aqui em Manaus, são cerca de quase 1.100 quilômetros de cabos que já foram lançados. O presidente Lula pretende estar entregando agora, no mês de agosto, essa infovia. A gente está conectando, ligando, e assim trazendo internet com velocidade, trazendo redundância aqui para a capital do estado de Amazonas. Essas infovias vão seguir por todos os rios, ligando todas as capitais dos estados do norte. Está aqui o senador Chico Rodrigues, do estado de Roraima, que já esteve em audiência comigo, junto com outros senadores, pedindo celeridade na chegada desse cabo. Sabe da importância disso para o estado de Roraima, que sofre bastante com a falta da redundância na conectividade. Assim, chegaremos também a Rondônia, ao estado do Acre, às divisas com a divisa com a Colômbia, enfim. Então, um projeto grandioso, que já tem recursos garantidos através do leilão do 5G, serão investidos nessas 8 infovias mais 1.300.000.000 de reais nos próximos 2 anos, e eu não tenho dúvida que depois que estivermos com todas essas infovias concluídas, nós vamos dar um salto importante no que tange à conectividade, à internet com alta velocidade, com precisão em toda essa região. Fora o 5G, que já é uma realidade no nosso país, estamos avançando, acompanhando todo o cronograma de implantação, o 5G, que tem projetos em desenvolvimento através da BDI, que é vinculado ao Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio, aqui na Zona Franca de Manaus, onde nós vamos poder, através da tecnologia 5G, também avançar muito no que tange à industrialização, à produtividade, à competitividade, né? E isso, com certeza, melhorar ainda mais o potencial que é gigantesco aqui da Zona Franca, aqui do estado do Amazonas. Então, essa será a nossa contribuição que nós pretendemos estar dando com o Ministério das Contribuições, de poder caminhar juntos, ao lado desse projeto aqui liderado pelo presidente Alckmin, que vai aqui estar dando as condições para que o CBA, junto com a FUEA e todas as instituições que estarão envolvidas nisso,
possa aí, com certeza, construir um ambiente cada vez melhor em toda a região, podendo atrair novos negócios, bionegócios para a região da Amazônia, que hoje está sendo no centro do debate mundial. Então, a gente precisa fazer as coisas acontecerem. E eu acho que o dia de hoje é um passo importante para que isso possa acontecer na região. Parabéns, presidente, pela liderança desse grande projeto. Convidamos, neste momento, para proceder com a assinatura do contrato de gestão do Centro de Bionegócios da Amazônia, o vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, senhor Geraldo Alckmin, o superintendente da Suframa, senhor Bosco Saraiva, e o novo gestor do CBA, senhor Elias Moraes de Araújo. O decreto que qualificou a FUEA como organização social responsável pela gestão do CBA foi assinado no dia 3 de maio deste ano. E hoje, com a assinatura do contrato de gestão, o centro, que antes era ligado apenas à Suframa e à Zona Franca de Manaus, ganha uma infinidade de oportunidades para captar recursos públicos e privados para desenvolver produtos e viabilizar negócios com recursos naturais da Amazônia. Neste momento, a assinatura foi feita, momento histórico para a Zona Franca de Manaus e para o CBA. Vamos aplaudir. Governador Wilson Lima irá participar. Os componentes da mesa, a convite do vice-presidente, todos reunidos à frente da mesa, para a foto oficial deste grande momento. Senhoras e senhores, convidamos para o seu pronunciamento o vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin. Muito bom dia a todas e a todos. Quero cumprimentar a todas e a todos, é da alegria de estar aqui em Manaus, cumprimentar o nosso governador do Amazonas, Wilson Lima, ministro das Comunicações, Juscelino Filho, o João Bosco Gomes Saraiva, superintendente da Zona Franca de Manaus, os nossos senadores da República, Omar Aziz, senador pelo Amazonas, Chico Rodrigues, senador pelo estado de Roraima, os deputados federais, o Amon Mandel, o Sidney Leite e o Silas Câmara. Saudar também os nossos ex-deputados aqui presentes. Cumprimentar os deputados estaduais, Alessandra Campelo,
representando a presidência da Assembleia, os deputados Rosênia, Wilker de Azevedo Barreto e Mário César Filho, saudar o Fábio Calderaro, diretor do Centro de Bionegócios da Amazônia, CBA, o Elias Moraes Araújo, novo gestor do CBA e diretor executivo da Fundação Universitas de Estudos Amazônicos, o Roberto Guzmão, secretário executivo do Ministério de Portos e Aeroportos, uma saudação muito afetiva aqui ao Edilson Damião Lima, vice-governador do estado de Roraima, o Arthur Henrique Brandão Machado, prefeito da capital de Boa Vista, o Valder Ribeiro de Moura, secretário executivo do Ministério da Integração e Desenvolvimento Regional, o embaixador Laudemar Gonçalves de Aguiar Neto, cumprimentar a todos, o Rodrigo Hollenberg, nosso secretário de Economia Verde, Descarbonização e Bioindústria do MIDIC, Karina Mendonça, secretária nacional de Bioeconomia do Ministério do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Floriano Pêssaro, diretor da Apex Brasil, o Anderson Souza, prefeito de Rio Preto, da EVA e presidente da Associação Amazonense de Municípios, amigas e amigos. É uma grande alegria vir hoje assinar esse contrato de gestão entre o MIDIC, a CBA, a SUFRAMA e a Fundação Universitas de Estudos Amazônicos. Eu lembrava aqui, enquanto participava, do primeiro contrato de gestão. Era pós-constituinte, a Constituição foi em 1988, e aí, pós-constituição, foram procurados os senadores aqui do lado, Almir Gabriel, do Pará, o senador Mário Covas, de São Paulo, vários senadores, Omar Azir e Chico Rodrigues, procurados pelo professor Aloysio Campos da Paz, que dirigia o hospital, a instituição Sara Kubitschek, em Brasília, de atendimento aos pacientes portadores de deficiência, com deficiência ou problemas de trauma. E ele dizia da dificuldade da gestão com as novas regras estabelecidas e os regulamentos, estatuto do serviço público pós-constituinte. E aí surgiu a ideia de se fazer o primeiro contrato de gestão do Brasil. E eu, como médico e membro da Comissão de Seguridade Social, fui designado relator. E foi uma dificuldade, porque achavam que iria ser privatizado o Sara Kubitschek. E aí eu explicava, olha, não tem nenhuma privatização. O Sara Kubitschek, ele continuará sendo uma instituição pública para atender o SUS, 100% de gratuidade, equidade, universalidade e integralidade. Mas nós teremos um instrumento mais ágil, com melhor flexibilidade para atender os seus objetivos. Aprovada a lei, foi a primeira lei, até falecer, o professor Aloysio Campos da Paz, todo janeiro, me mandava, eu não era mais deputado, ele me mandava, governador, um relatório, prestando contas ao relator, mostrando o salto que deu o sistema Sara Kubitschek depois do contrato de gestão, o quanto ele pôde avançar no sentido de atender os objetivos da instituição de pesquisa entre as 10 mais importantes do mundo em pesquisa em ortopedia e traumatologia, atendimento à população e formação de recursos humanos. O tempo passou, isso acabou até tendo jurisprudência da Suprema Corte, e hoje nós estamos dando um passo importante. Foi feito um chamamento público, venceu o chamamento público a Fundação Universitas de Estudos Amazônicos, e é importante instituição do Estado, aqui ligada à Universidade Estadual do Estado do Amazonas,
e eu quero saudar aqui a Fundação Universitas, a Universidade, todos que participam, e vamos iniciar uma nova jornada aí de bons desafios. Centro de Bionegócios, ou seja, a biodiversidade amazônica gerando emprego, renda, patentes, fazendo pesquisa e desenvolvimento, além dos recursos públicos, podendo trazer investimento privado. Eu estive lá no CBA, é um espetáculo aquela instituição, um prédio enorme, tem mais de 12 mil metros quadrados, 26 laboratórios, então muita oportunidade. E o grande desafio é gerar renda e emprego. Nós temos 28 milhões de pessoas na região amazônica e o desafio é criar negócios. Por isso, Centro de Bionegócios. Transformar a biodiversidade em remédio, em cosméticos, em alimento, em inovação, enfim, fazer um avanço do ponto de vista de geração de emprego e renda. É interessante, o MIT, nos Estados Unidos, ele todo fim de ano faz um balanço. O Massachusetts Institute, ele faz um balanço. O MIT, quanto de emprego gerou? Quantas empresas foram criadas? Quantos negócios foram gerados? Quanto contribuiu para aumentar o PIB dos Estados Unidos? Quantas patentes foram criadas? Então, toda a lógica do contrato de gestão é meta e resultado, meta e resultado, meta e resultado, e ter mais flexibilidade para poder alcançá-la. Eu acho que nós estamos vivendo um bom momento da economia. O presidente Lula encaminhou medidas importantes, recriou o Ministério da Indústria e Comércio. Veja a importância da indústria. A Zona Franca de Manaus é indústria, praticamente, mais de 90%. Mais de 100 mil empregos. Bateu o recorde a fabricação de motocicletas agora, neste primeiro semestre, recorde histórico. Aliás, com o estímulo que foi dado à indústria de veículos leves, caminhões e ônibus, batemos outro recorde também. No dia 30 de junho foram vendidos, num dia, 26.800 veículos. E continua o programa de caminhões e ônibus também para a renovação da frota, para a gente poder cumprir as exigências do CONAMA, que estabeleceu o motor Euro 6. Ele é muito menos poluente, mas ele é mais caro. Então, toda vez que você muda a tecnologia, encarece e dá uma parada na venda. Então, o crédito tributário foi feito exatamente nesse sentido. Queria também destacar que nós estamos com um câmbio competitivo, câmbio de R$ 4,70, R$ 4,80, R$ 5,00 é um câmbio competitivo. Os juros tendem a cair, não há mais nenhuma razão com inflação de 3,1%, ter taxas Selic, né, escandalosas aí de 13,75%, deve cair, não há razão, não há nenhuma inflação de demanda e a inflação em queda. Aliás, os veículos tiveram a maior redução de preço, inclusive veículo usado, nos últimos 11 anos. Inovação, nós queremos uma neoindustrialização com inovação verde, descarbonização. Então, foi aprovada pelo Congresso Nacional, e quero agradecer aqui aos senadores e deputados, TR, para Pesquisa, Desenvolvimento, Inovação e Digitalização. TR é menos de 2% de juros ao ano. Então, vai estimular o BNDES, vai disponibilizar 5 bilhões ao ano, 20 bilhões em 4 anos, para inovação, para pesquisa, digitalização, e a gente poder avançar ainda mais. A reforma tributária resolveu-se praticamente a questão da Zona Franca, pequenos aperfeiçoamentos o Senado deverá fazê-lo, temos aqui ótimos representantes no Senado Federal, e ela vem da lógica de desonerar totalmente investimento.
trazer investimento. Venha investir no Brasil. O Brasil vai ser o grande protagonista, né? Não está em briga com ninguém, o Brasil não tem contencioso. A última guerra faz mais de 150 anos, e é um país de dimensões continentais, o quinto maior do mundo, sétima maior população do mundo, entre as 10 maiores economias do mundo, subsolo rico, petróleo, gás, ouro, minério, lítio, potássio, que é fundamental para fertilizantes, gás natural. Então, tem recursos naturais, povo trabalhador, indústria diversificada. Nós vamos da pequena indústria até avião. Temos a terceira maior indústria aeronáutica do mundo, competindo com a Lockheed americana na defesa, na aviação civil, com a Airbus, com a Boeing. O Phenom 300 foi o avião mais vendido no mundo. É brasileiro, tecnologia nossa. Vai também desonerar exportação. Hoje, uma empresa que exporta acaba acumulando crédito. Você exportou um automóvel, você não paga imposto de exportação, mas já pagou quando comprou pneu, aço, vidro. Você acumula, fica com mico, com crédito acumulado. Isso desonera completamente. Isso vai atrair muita empresa para vir para o Brasil, para vender para o Brasil e vender para a América Latina. Aliás, eu vou trabalhar para essa questão da questão aduaneira em Tabatinga, né? Porque o mundo é globalizado, mas o comércio é intra-regional. Veja, Juscelino, Canadá, Estados Unidos e México. 50% do comércio é entre eles. União Europeia, 60% do comércio é entre eles. ASEAN, 70% do comércio é entre eles. Na América Latina, 26%. Então, nós perdemos espaço entre os nossos vizinhos. Precisamos recuperar. É aqui para a região que a gente vende a motocicleta, vende o caminhão, vende a autopeça, vende produto de valor agregado. É fundamental recuperar esse comércio e o Mercosul fazer mais acordos. O Mercosul hoje tem acordo com Israel e Egito. O presidente Lula está trabalhando para a gente fazer um acordo que pode ser histórico. Mercosul, União Europeia, e abrir aí mercado enorme para a gente poder crescer, gerar emprego, gerar renda. Os Estados Unidos tirou o Brasil da lista antidumping da placa de aço carbono, tirou, isso vai crescer enormemente a indústria e as suas exportações. Sustentabilidade, mercado de carbono. Há um estudo que mostra que se pode, até 2030, ter 120 bilhões no mercado de carbono. Está praticamente quase pronto, redondo, o projeto de mercado regulado de carbono, que o governo deve encaminhar ao Congresso Nacional. Aliás, tem bons projetos no Congresso, maduros, e eu quero citar até o projeto do deputado Marcelo Ramos, e tem bons projetos na Câmara e no Senado, mas o governo também vai ajudar para construir uma boa modelagem na questão do mercado de carbono. Hidrogênio verde, também temos um potencial aí enorme com energia eólica, solar, biomassa. O Brasil vai ser o grande protagonista da sustentabilidade. O biodiesel, nós tínhamos o presidente Lula que começou lá atrás, colocando B3, 3% de óleo vegetal ou gordura animal no diesel, para diminuir a poluição e emissão de carbono de combustível fóssil. Deu tão certo o primeiro mandato do presidente Lula, ministro da Agricultura, Roberto Rodrigues, que passou para B7, passou para B10, era B13. Aí, no ano passado, voltaram para B10. Agora, nós já voltamos para B12, o ano que vem, 13, 14 e 15. Nós vamos chegar a B15. Estão abrindo fábricas aí em todo lado para processamento de soja ou de outros óleos vegetais, dendê, girassol, qualquer tipo de óleo vegetal, ou gordura
animal. E vamos ter aí um grande desafio, que é o SAF, Sustainable Aviation Fuel, trocar no mundo inteiro o querosene dos aviões por óleo vegetal. Quem é que está mais preparado para fazer isso? O Brasil. Então, nós vamos ter aí um espaço muito grande no chamado diesel verde, né? Diesel verde, combustível verde, ajudando na descarbonização. As pequenas empresas, foi aprovado o novo PRONAMP pelo Congresso, dá um prazo mais longo, de 4 para 6 anos, já foram emprestados mais de 16 bilhões de reais e 12 meses de carência. A Camex, nós estamos agindo para defender a indústria brasileira, houve uma redução muito abrupta, de 16 para 0% pneu de carga o ano passado. Acaba com a indústria da borracha, acaba com a indústria pneumática. A borracha é 4% para importar o insumo. Era 16% o pneu. Você põe zero, acabou, fecha tudo. Nós corrigimos rapidamente, através da Camex, voltando o imposto de importação do pneu de carga, que é o que usa borracha natural, que mais usa, para 16%. E também as resinas, também fizemos a correção, evitando de ter problema de competitividade da nossa indústria. Mas quero dizer do meu entusiasmo aqui com esta região, eu acho que a região norte, o Amazonas e a região vão ser os grandes protagonistas da nova década. Desenvolvimento, pesquisa científica, geração de emprego, é tudo o que o mundo precisa. O Hollenberg, ele fez aniversário semana passada, viu, Saraiva? E eu liguei para ele, governador Wilson, para dar um abraço nele. Aí ele falou, o doutor Geraldo, eu aprendi que melhor do que ser maduro é ser verde. Eu falei, secretário de Economia. E aí então, parabéns ao Hollenberg, e ele me provocou com a careca, e eu falei, mas é dos carecas que elas gostam mais, né? Mas quero deixar um grande abraço, dizer da alegria, contem conosco com entusiasmo. Nós vamos ter em seguida a reunião também da SUFRAMA para aprovar os novos projetos e vamos ter em seguida a inauguração do DIMICRO, o Distrito das Pequenas Empresas aqui em Manaus. E quero agradecer, veio conosco o ministro Juscelino Filho, nosso ministro das Comunicações, e não há desenvolvimento sem conectividade. Então, o trabalho que ele está fazendo, o Norte Conectado, é fundamental para a gente poder atrair mais empresas e gerar mais emprego aqui na região. Muito obrigado, ministro Juscelino. Aliás, foi o seu xará, o Juscelino Kubitschek, que criou o Ministério da Indústria e Comércio. E eu vi que foi ministro da Indústria Ulisses Guimarães. Doutor Ulisses, senador Chico Rodrigues, foi ministro do João Goulart. E quero trazer um abraço aqui ao nosso governador, que me deu uma dica na entrada ali, nada como ser da comunicação, né? Doutor Geraldo, fique à direita, porque os fotógrafos estão à direita, né? Então, me deu aí a dica e eu respondi a ele. Eu falei, olha, a foto boa é aquela que a gente fica bonito e parecido, né? Agradecer ao Omar Aziz, um grande entusiasta aqui da SUFRAMA, da Zona Franca. Contem conosco para a gente concluir a reforma tributária que vai ajudar o Brasil e vai preservar a competitividade da Zona Franca de Manaus. Muito obrigado. Senhoras, senhores,
Declaramos encerrada a solenidade de assinatura do contrato de gestão para darmos início à 310ª reunião ordinária do Conselho de Administração da Superintendência da Zona Franca de Manaus. Membros do Conselho de Administração da Superintendência da Zona Franca de Manaus, autoridades presentes, demais representantes do polo industrial e do poder público, senhoras e senhores, daremos início à 310ª reunião ordinária do Conselho de Administração da Superintendência da Zona Franca de Manaus. Neste momento, faremos a composição da mesa de conselheiros. Secretário de Estado de Fazenda, senhor José Amarizio Freitas de Souza, neste ato representando o excelentíssimo governador do Acre. Secretário Adjunto de Estado do Desenvolvimento Econômico, senhor Avenilson Gomes da Trindade, neste ato representando o excelentíssimo governador de Rondônia. Secretário Municipal de Fazenda, senhor João Altair Caetano dos Santos, neste ato representando o excelentíssimo prefeito de Porto Velho. A conselheira suplente do Ministério da Agricultura e Pecuária, senhora Consuelo de Maria Dávila Lopes. Conselheiro suplente do Ministério da Fazenda, senhor José Pereira de Barros. Conselheiro suplente do Ministério da Integração e Desenvolvimento Regional, senhor Valder Ribeiro de Moura. Conselheiro suplente do Ministério das Relações Exteriores, embaixador Laudemar Gonçalves de Aguiar Neto. Conselheiro suplente do Ministério da Pesca e Aquicultura, senhor Algemiro Ferreira Lima Filho. Conselheiro suplente do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, senhor Marcelino Granja de Menezes. Conselheiro suplente do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, senhor Ian Ramalho Guerreiro. Conselheiro do Banco da Amazônia, senhor Luiz Cláudio Moreira Lessa. Conselheiro das classes produtoras, senhor Muni Lourenço Silva Júnior. Passamos a palavra ao excelentíssimo senhor vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin, para dar início a esta reunião. Olha, quero, já saudamos todas as autoridades, mas reiterar aqui os nossos cumprimentos às autoridades, lideranças aqui presentes, senhoras e senhores, uma saudação também ao conselheiro Muni Lourenço Silva Júnior, da Federação da Agricultura e Pecuária do Amazonas, a FAEA, representante das classes produtoras nesse colegiado, em nome de quem quero cumprimentar todos os membros do Conselho. Quero cumprimentar também os servidores do MEDIC, aqui também presentes, e queria passar a palavra ao nosso governador do Estado do Amazonas, o Wilson Lima, dizendo da alegria, governador Wilson, de estar aqui no seu estado, no nosso estado do Amazonas. Bom dia a todos. Cumprimento o vice-presidente da República e ministro da Indústria e do Comércio, Geraldo Alckmin. Cumprimento também Bosco Saraiva, superintendente da Zona Franca de Manaus. Cumprimento Juscelino Filho, ministro das Comunicações. Cumprimento o senador Omar Aziz, senador da República pelo Estado do Amazonas. Senador Chico Rodrigues, do Estado de Roraima. Cumprimento também os deputados federais Silas Câmara, Sidney Leite e Amon Mandel. Em nome deles, cumprimento os ex-deputados federais que estão aqui também presentes. Cumprimento o vice-governador de Roraima, Edilson Damião Lima. Cumprimento o prefeito de Boa Vista, Arthur Henrique Brandão. Cumprimento a deputada estadual,
Alessandra Campelo, está representando a Assembleia Legislativa em nome dela. Cumprimento os demais deputados que estão presentes. Cumprimento também o gestor do Centro de Bionegócios da Amazônia, o senhor Elias Moraes de Araújo, e desejá-lo muito sucesso nessa nova missão. Cumprimento também o prefeito Anderson Souza, prefeito de Rio Preto da Eva, que é presidente da Associação dos Municípios do Amazonas. Cumprimento senhoras e senhores conselheiros da SUFRAMA, demais autoridades presentes nessa, em mais uma reunião aqui do CAIS. Primeiro, eu quero iniciar falando da alegria, presidente, de recebê-lo aqui no estado do Amazonas. Já é a segunda vez só esse ano que o senhor vem à SUFRAMA participar dessa reunião, que é uma reunião muito importante. E aqui nós temos autoridades, pesquisadores, gestores, parlamentares, representantes do Executivo, e todos nós temos uma batalha muito árdua em defender a Zona Franca de Manaus, em defender esse modelo. E aí tem muita gente que questiona, e isso é um senso comum no Brasil, e eu acabo sendo cobrado como governador, o Omar também foi cobrado enquanto era governador, e os outros governadores foram cobrados. Assim, mas o estado do Amazonas tem um potencial muito grande de biodiversidade, um potencial para fármacos, para cosméticos, um potencial no crédito de carbono, tem um potencial muito grande no gás natural, tem um potencial muito grande no potássio, no ouro e em outras atividades da floresta. Mas deixa eu lhe falar uma coisa, presidente, e todos os que estão aqui e que são vividos, Serafim Correia, por exemplo, que foi prefeito de Manaus, deputado estadual, antes de eu nascer ele já lutava pelos interesses da Zona Franca de Manaus, quer dizer, eu estava nascendo e ele estava entrando nessa batalha. Não há, não existe no estado do Amazonas ou na nossa região nenhuma atividade econômica, nenhuma matriz econômica que possa, a curto ou a médio prazo, gerar um faturamento de 170 bilhões de reais ano e que possa gerar 500 mil empregos diretos e indiretos. No final do dia, a Zona Franca de Manaus representa algo em torno de 70% da economia do estado do Amazonas. É por isso que nós não podemos, em momento algum, abrir mão desse modelo de atividade econômica. No momento em que a gente começar a ter um decréscimo ou uma ameaça que realmente possa fazer com que as empresas saiam do estado do Amazonas e que a gente pensar ou ter a possibilidade de acabar com a Zona Franca de Manaus, isso daqui, meus amigos, vira terra arrasada, porque a gente não tem nenhuma fonte empregadora. Daí a necessidade da gente ter apoio do governo federal, ter a presença do senhor aqui. Nós sabemos que nós enfrentaremos ainda muitas dificuldades com relação à Zona Franca de Manaus e nunca foi diferente ao longo da história desse modelo econômico. Agora, o que é importante nesse processo é a gente poder ter esse diálogo com o governo federal. E, no momento de dificuldade, a gente poder sentar à mesa e poder encontrar um caminho de solução e poder encontrar um caminho de equilíbrio para que a gente possa ter preservado esse nosso modelo. Mais uma vez, a gente tem uma preocupação muito grande com a questão da reforma tributária, e aqui eu quero reforçar e reconhecer o trabalho feito pelos deputados do estado do Amazonas, pelos deputados federais, que foram parte desse grupo de trabalho. Agradecer a sensibilidade do ministro Haddad, que recebeu os nossos técnicos, recebeu a bancada no Congresso para tratar do assunto e entender o nosso ponto de vista e o nosso posicionamento com relação à Zona Franca de Manaus. Agora a gente vai para uma outra etapa, que é entrar a etapa lá no Senado, o que me deixa muito tranquilo e muito confortável, entendendo que lá cada senador, seja de São Paulo, seja do Rio de Janeiro, seja do Amapá ou do Acre, tem o mesmo peso. E a gente tem lá o senador Omar Aziz, tem o senador Chico Rodrigues e outros senadores que sabem a importância que tem a Zona Franca de Manaus. E aí o que é importante também destacar nesse processo, que esse daqui é um modelo econômico, é uma atividade econômica, ela está acima de qualquer questão política. Está acima de qualquer interesse político partidário. Aqui a gente está tratando do futuro das nossas famílias. Aqui a gente está tratando da principal atividade econômica da nossa região. Aqui a gente está tratando dos empregos de homens
e mulheres, de gente que não tem outra alternativa e que não tem outra possibilidade para garantir o sustento de suas famílias. E aí, a gente superando esse passo do Senado, presidente, a sua intervenção vai ser importante para que a gente também possa garantir que a gente tenha a competitividade das empresas que estão aqui no Distrito Industrial. Não é só colocar no texto da reforma que a Zona Franca de Manaus será preservada, mas é garantir que as empresas que estão aqui tenham a garantia de competitividade, que elas possam compensar o investimento que é feito aqui, sobretudo com logística. Um produto que é fabricado em São Paulo, ele leva, em média, 6 horas para estar no mercado consumidor. Um produto que é fabricado aqui no Amazonas, uma motocicleta, por exemplo, leva, em média, 10 dias para poder chegar lá em São Paulo ou em outros destinos do Brasil. Então, isso precisa ser compensado de alguma forma. Eu quero só também fazer um destaque aqui, importante com relação ao documento que foi assinado hoje do nosso centro de negócios agora, da Amazônia, que é o CBA. Essa é uma luta muito antiga. Eu imagino a satisfação hoje de pesquisadores, de professores, de autoridades, de conselheiros, de pessoas que lutaram muito para que efetivamente o CBA pudesse dar esse passo. É claro que esse é um passo inicial e quem trabalha com pesquisa sabe que não acontece do dia para a noite, mas já é um passo importante e que a gente possa pegar o resultado dessas pesquisas, que a gente possa transformar em resultados práticos e benéficos para a nossa população, para dar melhor qualidade de vida, mas que a gente também possa usar do que a gente tem de produto na Amazônia para produzir em grande escala e gerar emprego e renda, que esse produto possa ser um produto que agregue valor, resultado dessa pesquisa. Hoje nós estamos recebendo duas figuras importantes, que é o vice-presidente Geraldo Alckmin, que é importante para a questão da Zona Franca de Manaus, mas também estamos recebendo o ministro das Comunicações, que é o Juscelino Filho, e a gente sabe o quanto o estado do Amazonas padece com essa falta de comunicação. Tabatinga, por exemplo, que é uma cidade que faz fronteira lá com a Colômbia, com Letícia, lá você não consegue usar o celular, porque não tem internet. O estado do Amazonas é o estado que tem o maior vazio de comunicação do país. Nós temos o maior vazio de comunicação do país. Então, é importante ações como o Amazônia Conectado, como o Norte Conectado, os cabos de fibra ótica que estão sendo lançados aí no Rio Negro, que já chegaram lá em cima, lá em São Gabriel da Cachoeira, e agora a internet que deve ser inaugurada até o final desse ano, lá no município de Tabatinga. Isso é um avanço muito grande, do ponto de vista de desenvolvimento econômico e também do ponto de vista social. E, para encerrar aqui a minha fala, quero só destacar a importância da gente também avançar em outras ações que são complementares à Zona Franca de Manaus, como manutenção de trafegabilidade da BR-174, da BR-319, que a gente precisa avançar, e isso é imprescindível para a nossa população, é imprescindível para o nosso povo. A questão do gás natural, em que a gente conseguiu dar um passo muito significativo com a quebra do monopólio. Nós temos aí investimentos que estão a pleno vapor, só a construção das 3 térmicas que estão acontecendo agora pela Eneva representa um investimento de algo em torno de R$5 bilhões. Isso vai fazer com que a cidade de Manaus tenha autossuficiência na produção de energia elétrica e de uma fonte de combustível que polui muito menos do que o diesel. Da mesma forma, e eu tenho falado isso com o vice-presidente, que a gente precisa avançar na questão do potássio. Só a reserva que a gente tem aqui em Altazes, a gente tem capacidade de fornecer 25% do potássio do Brasil, que é utilizado no agronegócio, durante 30 anos. E não é justo que a gente seja penalizado por conta da construção de um discurso errôneo de proteção da Amazônia. Porque as pessoas conhecem a Amazônia pela copa das árvores e não conhecem a Amazônia pelas verdadeiras raízes, que é a nossa população. Não tem como você preservar a floresta com pobreza. Se hoje o estado do Amazonas tem 97% da sua cobertura florestal preservado, é porque a gente tem a Zona Franca de Manaus. No dia que isso daqui acabar, no dia que a Zona Franca de Manaus acabar, quem trabalha aqui vai ter que cair para a floresta para uma atividade
na maioria das vezes ilegal, ou para extrair ouro, ou para extrair madeira, ou qualquer outra atividade. Acabar com a Zona Franca de Manaus é começar a atacar fogo na floresta. Então, a gente não abre mão da Zona Franca de Manaus. Por outro lado, a gente está muito atento a novas oportunidades e às novas matrizes econômicas. Eu queria só fazer aqui uma correção, não falei aqui o nome do prefeito de Manaus, Davi Almeida, só cumprimentar aqui o prefeito Davi Almeida, que também tem sido um grande parceiro e desejar sucesso na entrega hoje do distrito, né, do microdistrito para pequenas empresas. Isso se soma também a essa atividade da Zona Franca de Manaus. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Olha, cumprimentar o prefeito da capital, prefeito de Manaus, prefeito Davi Almeida, saudar também o ex-prefeito, o nosso deputado Serafim Correia, alegria também tê-lo aqui conosco. Passamos, então, à discussão da ata da reunião anterior, a 39ª reunião ordinária do Conselho, realizada por meio de videoconferência no dia 23 de maio, de 2023. Se alguém quiser fazer algum destaque, alguma observação, pode fazê-lo. Passamos, então, à votação da ata da última reunião ordinária. Os conselheiros que se manifestam pela aprovação, peço que permaneçam como estão. Declaro aprovada a ata da 39ª reunião ordinária do Conselho. Passo a palavra ao superintendente da SUFRAMA, Bosco Saraiva, para a apresentação dos destaques. Senhor presidente, na presente reunião do Conselho de Administração da SUFRAMA, o CAIS, deverão ser aprovados um total de 42 projetos, distribuídos entre 35 projetos industriais e de serviço, sendo 7 de implantação, 28 de atualização e diversificação, e 7 agropecuários, que juntos somam aproximadamente R$ 730 milhões de reais em investimento nos 3 primeiros anos de operação, com expectativa de geração de mais de 1.000 novos empregos, novos postos de trabalho e faturamento estimado superior em 4,2 bilhões de reais. Neste item, são 31 comunicações apresentadas ao CAIS, referentes à aprovação de projetos industriais e de serviço, nos termos das declarações previstas na resolução número 205 de 2001, além de 7 projetos agropecuários de implantação para as culturas de mandioca, pecuária e empreendimentos agroflorestais. Trago como destaque os seguintes projetos industriais: 2 projetos de diversificação da empresa Calcomp Indústria e Comércio de Eletrônicos e Informática para a produção de distribuidor de conexões para a rede switch e roteador digital, com investimentos projetados de R$ 369 milhões e expectativa de geração de 216 novos empregos. Projeto de diversificação da empresa Inventos Power Eletrônica do Brasil Limitada para a produção de carregador de bateria para smartwatch e fontes e conversores baseados em técnica digital para bens de informática, com investimentos projetados de 20,7 milhões e expectativa de geração de 97 novos empregos, senhor. Importantes projetos novos, também ampliação de projetos muito bem-sucedidos, que vão gerar emprego, gerar renda aqui na Zona Franca de Manaus. Pergunto se há alguma observação por parte dos senhores conselheiros. Não havendo, dou início aos temas constantes da ordem do dia. Passo ao superintendente. Senhor presidente, coloco para a deliberação do Conselho uma autorização para alienação de terreno localizado na expansão do Distrito Industrial 1. Autorização para alienação na área do Distrito Agropecuário da SUFRAMA. 4 cancelamentos de resoluções antigas
do Conselho referentes ao Distrito Agropecuário da SUFRAMA, DAS, e 4 cancelamentos de incentivos fiscais relacionados a projetos industriais. Senhor presidente. Pergunto se há alguma manifestação por parte dos conselheiros. Não havendo os conselheiros que se manifestam pela aprovação, peço que permaneçam como estão. Declaro aprovadas as proposições administrativas, industriais, de serviços e do setor agropecuário presente na pauta. Passo a palavra ao superintendente. Senhor presidente, a pauta atual não contempla projetos industriais de serviço de implantação para apreciação dos senhores conselheiros. Pergunto se há alguma observação. Não havendo observações ou projetos a serem apreciados, passamos ao outro item da pauta. Passo a palavra ao superintendente. A pauta atual contempla 4 projetos industriais de serviço de atualização e diversificação para a apreciação dos senhores conselheiros. Trago como destaque o seguinte projeto industrial: projeto de diversificação da empresa LG do Brasil para produção de monitor de vídeo com tela luminescência orgânica para uso em informática, com previsão de investimentos superiores a 4,25 milhões e geração de 23 novos empregos, senhor presidente. Pergunto se há alguma observação por parte dos senhores conselheiros. Não havendo, coloco em apreciação os referidos projetos de atualização e diversificação listados na pauta. Os conselheiros que se manifestem pela aprovação, peço que permaneçam como estão. Declaro aprovados os projetos industriais e de serviços de atualização e diversificação. Abro a palavra aos conselheiros. Antes de abrir a palavra aos conselheiros, passo a palavra ao nosso senador Omar Aziz. Senhor presidente Alckmin, quero aqui cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar o ministro das Comunicações, Juscelino, ao digníssimo governador, em nome dele, quero cumprimentar as outras autoridades de outros estados que estão aqui, cumprimentar meus colegas, o de Leite, cumprimentar o prefeito de Manaus, em nome do prefeito, quero cumprimentar todos os prefeitos que se encontram com o presidente da Associação dos Municípios. Eu queria só agradecer, presidente Alckmin, o compromisso do presidente Lula, honrado pela equipe econômica, em manter a competitividade da Zona Franca. A gente sofreu muito nos últimos anos, e, graças a Deus, nós não tivemos muitas dificuldades de conversar, sentar à mesa e conversar. É difícil você querer negociar sem alguém do outro lado que queira sentar com ele. O governador montou uma equipe técnica que acompanhou de perto. Cada, já tivemos o auxílio de outros técnicos para que a gente pudesse chegar sem sobressaltos na votação. E a gente deve isso ao presidente Lula, que se comprometeu. O ministro Haddad estava ali como ministro da Fazenda, foi uma importância grande, mas a decisão política a gente sabe quem toma. Quem toma a decisão política são políticos. É quem está presidindo. Técnicos orientam ou dão alguma informação para o político. E o político segue se quiser. No caso específico, teve uma determinação, não foi pedido, que a Zona Franca não sofra nenhum tipo de perda com a votação da reforma tributária. Lógico, no Senado vai ser um debate muito mais ampliado, muito mais demorado, não vai ser a toque de caixa, vai demorar bastante. A gente espera até o final do ano concluir essa votação,
Não vai ser fácil. A Zona Franca de Manaus, como disse há pouco o governador, é de uma importância muito grande para a população. Mas eu quero aqui lembrar ao meu querido amigo e vice-presidente Alckmin, doutor Alckmin, no dia que nós assinamos, lá no Palácio do Planalto, o CBA, eu cheguei ao presidente Lula e disse que o CBA só iria funcionar se tivesse dinheiro. Não adianta a gente querer achar que vai fazer pesquisa sem dinheiro. Isso é conversa, sabe que isso aqui foi feito pelo presidente Fernando Henrique Cardoso, foi inaugurado pelo presidente Fernando Henrique Cardoso, e depois de 23 anos ainda não funciona. E funciona aí muito mais com a boa vontade do Fábio e de outros companheiros que estão ali dentro, que eu não vou citar todos porque eu erraria, mas é verdade que a gente só vai conseguir conhecer a Amazônia com recursos para pesquisar. E o P&D da Zona Franca é 5%. O que nós pedimos? Desses 5%, 20% dele seria 1%. E através de um simples decreto. E nós teríamos 200, 300 milhões ano para que a gente pudesse fazer, Chico, startups, laboratórios em Roraima, em Rondônia, na Amazônia, que faz parte da Zona Franca de Manaus. Para que a gente trouxesse as melhores mentes capacitadas que estão se perdendo, estão saindo do país, para cá. Eu, minha geração, não vai ver o resultado disso, Wilson. Não é um resultado que vai sair amanhã, em 2 anos, 3 anos. A minha geração não vai ver. Mas eu espero que a geração do Amon usufrua disso um dia. Eu espero que outras gerações de pessoas mais novas que não estão aqui possam usufruir da riqueza que é a nossa biodiversidade. Sem dinheiro não vai fazer pesquisa. O orçamento hoje do CBA é em torno de 48 milhões, parece, né, presidente Alckmin? Isso não é nada. Para quem quer fazer pesquisa, precisa de dinheiro. E aí, eu tenho certeza que quem ganhou essa licitação, esse chamamento aí, tanto a Universidade de São Paulo, que é São Paulo e o Amazonas têm uma tradição muito grande. O Fundo de Amparo de Pesquisa de São Paulo e o Fundo de Amparo de Pesquisa do Amazonas são os dois melhores fundos de amparo de pesquisa do Brasil. Graças aos governadores que se empenharam em fazer com que o Fundo de Amparo de Pesquisa de São Paulo fosse o que é hoje e aqui a FAPEAM fosse o que é hoje. Nós temos a matéria-prima, só não conhecemos. Mas, para isso, precisamos trazer, prefeito, mentes. Isso não vai nascer do nada. Nós não vamos formar isso amanhã. Então, nós temos que fazer pesquisa de fato. Porque a gente sempre fala, olha, nós temos que diversificar a Zona Franca, nós temos que utilizar os produtos. Não há um produto em quantidade que a gente tem aqui hoje para pesquisar e depois, em massa, poder vender e colocar nas prateleiras do mundo afora, presidente. Vai ter que se produzir. E aí nós entramos num grande conflito. Todo o respeito que eu tenho ao presidente Lula, ao vice-presidente Alckmin, é impossível conversar com o meio ambiente do governo. É difícil. Agora, se me trouxerem uma proposta que o Ministério do Meio Ambiente tem para a Amazônia, eu me curvo. Não tem. No meio ambiente do IBAMA é não pode, não deve, não pode, não deve. E nós é que sofremos com isso. E agora nós temos uma oportunidade de pesquisar, mas nós precisamos de recursos. E não é com o orçamento do Centro de Bioeconomia que tem hoje, presidente, é o que nós vamos fazer. Nós temos os recursos. Aí estão pegando dinheiro do P&D para fundo de investimento, para aplicar no banco. Não, esse dinheiro é para fazer pesquisa. Não é para operar no mercado. É isso que nós queremos. Então, o presidente Lula disse, Omar, e o presidente Alckmin estava ao lado, nós conversamos, nós três, no dia que assinamos lá no Palácio do Planalto, eu falei, tira dos 5%, tira 20%, que é um ponto percentual, porque o resto do Brasil paga 4% de P&D, o Amazonas paga 5%. Nós não estamos tirando dinheiro de ninguém. Teríamos, sim, 200, 300 milhões para poder investir em pesquisa,
no Amazonas, em Roraima, em Rondônia, no Acre, no Amapá. O Amapá também preserva praticamente toda a sua floresta. E está impossibilitado, veja bem, olha a maldade com o povo do Amapá. A 500 quilômetros da foz do Amazonas, não pode tirar petróleo. Do lado, a Inglaterra, os Estados Unidos, a França estão tirando petróleo ali nas Guianas. Eles só têm o discurso para nós, mas eles não praticam. E nós somos obrigados a praticar, mendigando dinheiro do fundo da Amazônia, que a gente nunca viu esse dinheiro para absolutamente nada. Está aí o governador, está no segundo mandato, eu fui governador, não tinha. É só conversa. Os Estados Unidos dizem que vai dar 50 milhões de dólares. Não. Os Estados Unidos quer ajudar a Amazônia, quer preservar, abre o mercado. A nossa Samsung produzida aqui é melhor que a mexicana. Qualquer produto produzido pelos caboclos e pelos índios aqui na Zona Franca de Manaus é melhor do que são os produzidos pelos mexicanos ali do lado deles. Não compram da gente uma televisão, e a nossa televisão é melhor do que a deles, presidente. Bem melhor. Mas bem melhor mesmo. Os bens de informática produzidos aqui são os melhores, porque a nossa mão de obra é uma das melhores mãos de obra do mundo. Pela sua cultura, pela sua paciência, pela sua especialidade, que é a paciência que o índio tem, que o caboclo tem em produzir. Nos dê a oportunidade. E aí todo mundo diz, ah, dá a linha, em vez de dar o peixe, dá a pesca. Sim, em vez de montar uma estrutura. Só para vocês terem uma ideia, quando a União Soviética construiu o Centro de Biotecnologia em Cuba, foi praticamente inaugurado quando nós começamos a fazer o nosso aqui pelo presidente Fernando Henrique à época. Veja como eles avançaram na pesquisa lá e veja o que nós avançamos aqui. A nossa biodiversidade. Então, o governador falou há pouco sobre potássio, é outra brincadeira. É, onde aparece ouro e coisa, vira terra indígena no dia seguinte. Sempre foi assim e não deve ser assim. E com essa Amazônia somos nós que moramos aqui. Então, vamos discutir. Então, no dia, eu vou ter respeito, lógico que eu tenho respeito por todos, mas, presidente, algo. Me dê um projeto de sustentabilidade feito pela tua equipe do Ministério do Meio Ambiente, que deu resultado, que gerou um emprego em algum lugar do Brasil. Vamos lá para o Acre. Absolutamente nada. Zero. Nós não podemos nada. Você chega para discutir, senta à mesa, olha, tá tendo... não pode, não deve, é proibido. Ah, o mundo... Eu cheguei, o secretário executivo do meio ambiente, sabe o que ele disse para mim? Numa discussão, presidente? Ele disse o seguinte, agora... Não, nós temos que preservar porque o Brasil quer entrar no Conselho da ONU. Ora, entrar no Conselho da ONU. Por causa do meio ambiente? Não, lá entra no Conselho da ONU quem tem bomba atômica, quem tem poder. Não é por causa de questão ambiental. É, ele diz, não, nós temos porque nós queremos entrar no Conselho da ONU. Eu falei, vai sonhando. Então, só para dizer, aqui hoje nós temos, e o prefeito Davi tem ajudado muito, o governador tem ajudado muito, quase 30 mil venezuelanos no meio das ruas. Roraima, também. Governo que expulsa, que não paga ninguém, e que hoje é um dos maiores compradores de ouro que é produzido, que é tirado clandestinamente, esse ouro vai para a Venezuela e para a Colômbia. Nós perdemos riqueza toda hora. Toda hora. Toda hora nós perdemos riqueza. Vai queimar 10 balsas, vão construir 50. Então, agora chegou o momento, e eu quero aqui lhe agradecer, que se não fosse o senhor, como ministro, nós não estaríamos hoje aqui assinando, talvez, uma das coisas mais importantes para a Amazônia e para o Amazonas, que é o funcionamento pleno e efetivo do Centro de Bioeconomia da Amazônia. Eu fico muito feliz por isso. Fico mesmo. Lutei uma vida toda para que isso acontecesse. Porque sei da importância da ciência. Eu sou fruto dos meus estudos que eu pude ter. Da mesma forma que eu tive a oportunidade de estudar, a gente quer que
que o nosso povo também tenha essa mesma oportunidade. E, principalmente, as pessoas que nasceram aqui, que vivem aqui na floresta, poder usufruir dessa riqueza, preservando as nossas florestas. Por isso, presidente, eu pedi para falar, para lhe agradecer. Eu sei o quanto foi importante, Vossa Excelência, o Hollenberg e a equipe toda, para que hoje a gente estivesse aqui. É uma data... Olha, eu não vou ver isso acontecer. Falo porque a natureza é clara. Você vai chegar a um limite que você vai ter que ir para outra vida, vai sair dessa. Mas eu tenho certeza, Amon, que a tua geração, a geração de outras pessoas da tua idade, vai poder usufruir isso, coisa que nós não tivemos esse direito e que hoje o governo do presidente Lula, através do vice-presidente Alckmin, está dando essa oportunidade para a gente. Muito obrigado, presidente, pela sua presença e muito obrigado por esse ato. Agradecer a palavra do senador Omar Aziz, registrado aqui a sugestão dos 5% para pesquisa e desenvolvimento, inovação, 1% para o Centro de Bionegócios da Amazônia. Nós vamos verificar, conversar com o presidente Lula. Eu só tenho uma divergência com Omar Aziz, é que você vai ver todos os frutos, porque a nossa meta agora é passar de 100 anos e que as mulheres não morram mais. Né? Continua. Quem mais quiser trazer aqui a honra da palavra, é uma satisfação. Senador Chico Rodrigues. Boa tarde a todos e a todas. Quero cumprimentar inicialmente o presidente Geraldo Alckmin e ministro da Indústria e Comércio, esse verdadeiro missionário do desenvolvimento. Nós temos visto nesses primeiros meses do governo do presidente Lula o desempenho nessa ação missionária para transformar o Brasil, nesse gigante que todos nós esperamos há décadas, e pela experiência do vice-presidente e ministro Geraldo Alckmin, nós estamos vendo essa máquina brasileira começar a dar uma nova modelagem na sua economia, nos seus investimentos e, obviamente, levando a esperança para cada um de nós brasileiros. Quero cumprimentar o governador Wilson Lima, o prefeito Davi Almeida, o prefeito de Boa Vista, Arthur Henrique, o vice-governador Edilson Damião, o ministro Juscelino Filho, essa nova revelação no governo do presidente Lula, que tem se havido de uma forma muito cuidadosa e competente à frente desse ministério, que é importante nesse processo de interligação com o mundo, né, nessa era virtual em que nós vivemos. Cumprimentar o senador Omar Aziz, esse gigante do Amazonas, que defende de uma forma ardorosa os interesses do Amazonas, o superintendente da Zona Franca de Manaus, Bosco Saraiva, que vem ocupando essa árdua missão de dar um output no crescimento desse que é o colchão amortecedor para que nós tenhamos a Amazônia preservada com o distrito industrial funcionando a plena. Foi criado com uma visão de Estado e não uma visão de governo na época dos governos militares. E aqui está realmente o exemplo que progrediu com aproximadamente 600 indústrias, gerando mais de 100 mil empregos diretos, aproximadamente 500 mil empregos indiretos, mas, acima de tudo, a importância que tem na preservação da floresta. E foi dito aqui com muita propriedade
pelo senador Omar Aziz. Nós entendemos que pesquisa é fundamental. Os Estados Unidos aplicam mais de 90 bilhões de dólares em pesquisa. A China, mais de 140 bilhões de dólares em pesquisa. Mostra exatamente porque esses países de ponta, eles cada dia mais aparece uma nova inovação, a tecnologia a serviço da humanidade. E o CBA não poderia ser diferente. Até porque o CBA é essa caixa de ressonância da floresta, né? Na medida em que esses investimentos venham ser aplicados de uma forma competente por os cientistas do Amazonas, da Amazônia e do Brasil, e cientistas do mundo como um todo, nós haveremos, meu caro Omar, nós haveremos de ver e acompanhar, como disse o presidente Alckmin, né, o preço desse desenvolvimento que vai ser produzido nos laboratórios que estão aí, com técnicos absolutamente dedicados. E, obviamente, nós entendemos, nós da Amazônia, até por um processo de sucção natural do desenvolvimento do estado do Amazonas, por conta da Zona Franca, e agora o Centro de Bioeconomia, ou Bionegócio, ou Biodesenvolvimento, como queremos chamar, que é o CBA, que estava meio que adormecido, mas com a chama acesa para que pudesse, na verdade, dar o grande salto neste governo, que inicia com essa vontade indomável de transformar a Amazônia, aos olhos do mundo, numa área preservada, mas, acima de tudo, desenvolvida por aqueles mais de 25 milhões de brasileiros que aqui vivem. Portanto, é motivo de muita alegria nós estarmos aqui hoje nessa reunião do Conselho da SUFRAMA, mas é claro que se repete centenas de vezes, mas o que nos chama mais atenção e nos dá mais alegria é exatamente, doutor César, vermos hoje o CBA sendo prestigiado pelo governo. E pela experiência, pelo conhecimento de que a gente já governou São Paulo por 4 vezes, essa máquina nacional que induz em todos os estados federados o desenvolvimento, nós vemos, sim, que o CBA merece, por parte de nós, inclusive parlamentares, recursos adicionais, com emendas, etc., para que possa, na verdade, dar o grande salto de qualidade que precisa, porque a Amazônia está aí em festa, à procura de ciência e tecnologia para promover o desenvolvimento para os brasileiros. Muito obrigado. Deu a palavra o deputado Sidney Leite, deputado federal. Bom dia a todos, bom dia a todas. Saudar o vice-presidente Geraldo Alckmin, ministro Juscelino Filho. Em nome dele, saudar toda a mesa e a representante da Assembleia, deputada Alessandra Campelo. Ministro Juscelino, primeiro agradecer. Vossa Excelência traz boas novas para nós que vivemos aqui em muitos lugares, um vazio da conectividade e da comunicação. E isso interfere sobremaneira não só a qualidade de vida das pessoas, mas, inclusive, os desafios de investimento e desenvolvimento e interiorização da atividade econômica. É óbvio que isso não é uma exclusividade nossa. O Estado do Acre padece dessa situação. Grande parte do oeste do Estado do Pará padece dessa situação. O interior do Estado, do senador Chico Rodrigues e do nosso vice-governador Edilson Damião, como do prefeito Arthur, padece dessa realidade, então é algo que a Amazônia convive com esse apagão. Então, em seu nome, em nome do presidente Lula, agradecer esta preocupação de trazer investimento. Mas aqui, presidente Alckmin, está aqui ali o presidente do Centro das Indústrias, o presidente da Abraciclo, o presidente da Eletro, e até então a Zona Franca vivia algo que era uma insegurança jurídica. Não era exclusividade nossa, mas aqui o temor era maior. Mas nos últimos 4 anos,
Está aqui o ex-deputado federal Marcelo Ramos e o ex-deputado federal Bosco Saraiva. Nós vivemos um outro tipo de segurança aliado à insegurança jurídica, que foi a segurança política. Uma política voltada para o enfraquecimento do modelo do polo industrial da Zona Franca de Manaus. E capitaneado pelo senador Omar, com a articulação do então deputado federal Bosco Saraiva, quantas vezes nós tivemos que dobrar a rua para bater a porta do Supremo. E Vossa Excelência, primeiro, vem para a reunião do CAIS, não só na condição de ministro, mas de vice-presidente da República. E restabelece duas coisas que para nós é fundamental. Não só a segurança política, mas a segurança jurídica. E quero aqui, como deputado federal desse Estado, lhe agradecer, primeiro, pelo comprometimento para com a Amazônia e para com o principal modelo de desenvolvimento regional desse país. Exitoso nos resultados, tanto na geração de emprego e renda, quanto de faturamento, e é disparado um dos melhores modelos de atividade industrial do mundo com baixíssimo impacto ambiental. Segundo, do compromisso seu, que verbalizou para nós, e do presidente Lula, no sentido de não mexer nas vantagens que estão na Constituição do modelo Zona Franca de Manaus. Terceiro, do seu compromisso de retomar uma nova política industrial brasileira. Por sinal, né, eu não sou o representante dos setores, mas, ao falar da Eletro, está aqui à disposição para contribuir com o governo, para que, com um preço diferenciado, o governo possa garantir elétrons básicos da linha branca nas residências da Minha Casa Minha Vida, mas também da população de baixa renda, como um tanque, um condicionador de ar, um televisor e uma geladeira, no sentido de ter esse diálogo e contribuir para que a população de baixa renda, prefeito Anderson, também tenha essa oportunidade. Mas, ministro Alckmin, eu sou aqui testemunha, porque eu passei 4 anos, Fábio, e você sabe disso, para que nós pudéssemos ter um destino de personalidade jurídica para o CBA. E eu quero aqui agradecer o seu empenho, o seu comprometimento, bem como na pessoa do Hollenberg e de toda a equipe, de tomar essa decisão, que foi uma decisão política, mas precisava de alguém que tenha compromisso e respeito para com a Amazônia. O discurso é muito fácil. Mas fazer acontecer precisa de homens da sua envergadura, que têm compromisso com esse país, como o do presidente Lula. Por isso aqui eu entendo que Vossa Excelência, com esse ato hoje, né, abre uma nova perspectiva para toda a nossa região. Seja, meu caro Elias, e você ter esse desafio e essa responsabilidade de juntar todos os segmentos da pesquisa do Amazonas e da Amazônia, para que a gente possa já, com produtos, inclusive, que estão aí prontos, fazer com que este polo industrial possa ser um instrumento de novos vetores econômicos, gerando emprego e renda, mas garantindo uma coisa, senhor presidente, que eu acho que esse é o grande desafio que nós temos, não só para a Amazônia brasileira, mas para a Amazônia internacional. É gerar a oportunidade, e ela só será possível se a sustentabilidade ambiental estiver calcada na sustentabilidade social. Nós não teremos a floresta em pé e a garantia da biodiversidade com a fome e com a miséria. Por isso, as ações hoje tomadas aqui, e aí está muito feliz o senador Omar Aziz, ela se refletirá nesse primeiro momento de forma talvez tímida, mas terá um papel fundamental no sentido de que a gente possa garantir a sustentabilidade da biodiversidade. Dito isto, eu quero aqui fazer esse registro e esse agradecimento de público em seu nome e em nome do presidente Lula, para, com todo carinho, comprometimento, mas, acima de tudo, não só pelo respeito à biodiversidade, mas esses quase 30 milhões de amazônidas que muitas vezes teimam em morar aqui. E o senhor, como médico, traz um remédio para essas pessoas que estão aqui. Porque aqui, senador Rodrigo, quem teima em investir no polo industrial da Zona Franca morre de tudo, menos de inanição, porque não deixam. E Vossa Excelência, como médico, traz também esse outro remédio, que é acalmar e dar tranquilidade para quem quer trabalhar, produzir e gerar emprego na Amazônia brasileira. Meu muito obrigado. Vou
Muito obrigado ao deputado Sidney, que foi, inclusive, membro do grupo de trabalho da reforma tributária, deputado Sidney Leite. Quero destacar também a presença do vice-presidente da Federação das Indústrias do Estado do Amazonas, o Nelson Azevedo, da FIEAM. E continua aberta a palavra, se alguém quiser trazer uma palavra. Gostaria, vice-presidente. Bom dia a todos. Saúdo Vossa Excelência, vice-presidente, ministro Geraldo Alckmin, governador Wilson Lima, prefeito Davi Almeida, os senhores parlamentares, a pessoa do senador Omar Aziz, coordenador da bancada federal do Amazonas, deputada Alessandra Campelo, representante da Assembleia Legislativa, demais autoridades e conselheiros e demais presentes. Muito breve, senhor vice-presidente, para, em nome das classes produtoras, saudar a presença de Vossa Excelência mais uma vez no nosso Estado e o seu prestígio da sua presença em mais uma reunião do CAIS, o que confirma realmente a atenção de Vossa Excelência com o desenvolvimento regional integrado. E gostaria também de, pelas classes produtoras, registrar a importância de mais uma pauta do CAIS, com investimentos significativos, com quantitativo de geração de empregos diretos, e que mostra, mais uma vez também, a confiança e o êxito do modelo Zona Franca de Manaus, e a confiança do setor privado no modelo. Gostaria de louvar, e em nome das classes produtoras, acho que ele teve que se ausentar temporariamente, registrar ações que nós consideramos importantes que o superintendente Bosco Saraiva vem realizando, não descuidando do fortalecimento da Zona Franca de Manaus, mas também empreendendo esforços, juntamente com a sua equipe, em ações de interiorização das ações da SUFRAMA e de apoio ao desenvolvimento da nossa economia, apoiando a produção, a industrialização de produtos com as nossas matérias-primas, o resgate do desenvolvimento do Distrito Agropecuário da SUFRAMA e, por fim, vice-presidente Geraldo Alckmin e ministro, cumprimentá-lo pelo esse momento histórico da assinatura do novo contrato de gestão do CBA, que nos permitirá realmente avançar agora com a bioeconomia na nossa região. Muito obrigado e bom dia a todos. Olha, agradecer e, encerrando as manifestações, a deputada Alessandra, falando em nome da mesa da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas. Bom dia a todas e a todos. Quero cumprimentar o vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, já agradecendo pela presença dele aqui. Quero cumprimentar a nossa bancada federal do Amazonas e os demais parlamentares, em nome do senador Omar Aziz, cumprimento a todos por economia de tempo, cumprimentar toda a força de trabalho aqui do nosso polo industrial e da Zona Franca de Manaus, em nome do meu colega, deputado, ex-deputado Bosco Saraiva, e cumprimentar os servidores e as servidoras do governo do Estado, que vejo aqui, em nome do governador Wilson Lima. Senhor presidente, senhores conselheiros e conselheiras, eu havia relutado em falar, mas pensei, como única mulher presente na mesa, eu não poderia me furtar a essa fala. Queria, senhor presidente, senhor ministro, falar aqui em nome das mulheres do Amazonas, fazer um agradecimento pela sanção da Lei da Igualdade Salarial. A gente está aqui falando do Polo Industrial de Manaus, que é o maior gerador de empregos no nosso Estado. Nós somos maioria, nós mulheres, no chão de fábrica, nas áreas administrativas, mas somos minoria nos cargos de chefia, onde ainda ganhamos menos que os homens. Não por falta de capacidade, mas por um machismo estrutural que existe no nosso país. E quando a gente fala de CBA, a gente fala de pesquisa. Hoje, no Brasil, as mulheres são a maioria da força de trabalho que produz pesquisa no país.
Nós somos maioria, mas somos minoria nas chefias das equipes de pesquisa do nosso país. Somos minoria nas que tomam decisão para onde vai e onde é investido o dinheiro da pesquisa no nosso país, embora sejamos a maioria da mão de obra. Desejo que, nessa exitosa gestão do CBA, na qual coloco a Assembleia Legislativa à disposição, a gente valorize a mão de obra das mulheres, das pesquisadoras. Quero, por fim, falar especificamente ao ministro Juscelino. A inclusão digital, acabar com esse vazio que a gente tem de comunicação no interior do Estado, é fundamental para o desenvolvimento do nosso Estado, mas, em nome das mulheres, quero dizer que isso é fundamental também para o combate à violência contra a mulher. Nós acabamos de ter os dados do Anuário de Segurança e vimos que a gente tem no Brasil um estupro a cada 7 minutos, a gente tem um feminicídio a cada 6 horas, fora o que não é notificado. E que uma mulher no interior do Estado, especialmente as mulheres ribeirinhas ou em comunidades afastadas, elas não têm como denunciar, para quem denunciar, elas não têm sequer como ter acesso à informação. Então, a gente não pode permitir que essas mulheres continuem ainda isoladas. Se é difícil para uma mulher na cidade ter acesso aos meios de comunicação e de conectividade, muitas vezes é difícil ter a coragem de denunciar, imaginem para uma mulher que mora numa comunidade rural da Amazônia, onde, às vezes, sequer energia elétrica tem. Como essa mulher vai chegar até a justiça ou vai denunciar qualquer abuso que ela sofra. Por fim, senhor presidente Geraldo Alckmin, agradecer o seu olhar pela Amazônia, agradecer porque o senhor está conseguindo ver além das árvores, que além das árvores existem pessoas, existem homens e mulheres, e que manter essa floresta em pé é algo importante, mas que, infelizmente, ainda custa o sacrifício e a pobreza de milhares de pessoas no nosso interior do Estado e pessoas que vivem na floresta. Nós precisamos desse olhar do presidente Lula, que trouxe uma nova esperança, porque depois que a presidente Dilma saiu do poder, de lá para cá, nós tivemos um momento de paralisação e, nos últimos 4 anos, andamos para trás e sofremos muitas ameaças. Mas a ascensão do presidente Lula e de Vossa Excelência ao poder, nos traz esperança. Olhem além das árvores e vejam o nosso povo, que sofre e que precisa, sim, usufruir da riqueza do nosso país. Era o que eu tinha a dizer. Muito obrigada pela oportunidade. Obrigado, deputada Alessandra. Quero, antes de encerrar, agradecer aqui a presença de todas e todos, trazer um abraço fraterno do presidente Lula. E foi dito que o desenvolvimento é o novo nome da paz. Não há paz onde não há emprego, não há renda, não há oportunidade de trabalho, não há desenvolvimento. O nosso desafio é fazer esse desenvolvimento de maneira sustentável. E o presidente Lula, na campanha inteira, falou desenvolvimento inclusivo, todos poderem melhorar de vida. Não é possível um país como o nosso chegar a ter tido 32 milhões de pessoas em privação de liberdade. Desenvolvimento com estabilidade e previsibilidade. E desenvolvimento com sustentabilidade. Quero destacar, o estado do Amazonas teve mais de 50% de queda de desmatamento. E a questão do mercado regulado de carbono vai abrir uma grande oportunidade para o Brasil. O mundo hoje, na questão do enfrentamento das mudanças climáticas, depende de 3 florestas tropicais. BIC, Brasil, nas Américas, Indonésia, na Ásia, e o Congo, na África. São as 3 grandes florestas tropicais. E o aquecimento global é uma realidade. O que nós precisamos é ter um mercado regulado para poder monetizar, fazer isso virar investimento, dinheiro, riqueza, oportunidade,
e, de outro lado, ajudar na descarbonização, que esse é um fato. O mundo vinha em equilíbrio. Quando a gente inspira, 78% é nitrogênio e 20% é oxigênio. Quando a gente expira, devolve, os nitrogênio não muda, os 78%. O oxigênio de 20 vira 16, de 21 vira 16. Então, todos nós, o reino nosso, dos animais, cachorro, gato, boi, estamos consumindo oxigênio e colocando carbono na atmosfera. O mundo vegetal faz exatamente o inverso. Ele pega o CO2, fixa o carbono e devolve o oxigênio pela fotossíntese. E o mundo está equilibrado, a natureza é perfeita. O mundo, o reino animal, consumindo oxigênio e jogando gás carbônico, o mundo vegetal fixando carbono e soltando oxigênio. Aí veio a mão do homem e passou a pegar combustível fóssil e colocar uma quantidade de carbono absurda na atmosfera, que mexe com as mudanças climáticas. E o mundo viu que não é possível. Então, há um processo de descarbonização. Como é que nós vamos fazer para fabricar automóvel, combustível, trem, avião, emitindo menos carbono? E aí vai surgir um grande mercado de carbono. Você que tem crédito vai vender esse crédito para você que tem débito. O que nós precisamos, hoje já tem um mercado voluntário, mas ele é pequeno. O mercado regulado de carbono vai fazer uma mudança fundamental na economia e vai ter um impacto muito grande. Eu quero deixar um grande abraço e dizer que contem conosco. Emprego, renda, renda, emprego. O desenvolvimento é o novo nome da paz. Está encerrada a sessão. Oi, oi. Pedimos que as pessoas permaneçam por alguns minutos em seus lugares para que o hall, daqui a mais alguns minutos, seja liberado. Assim que as autoridades saírem do recinto, tem uma porta à nossa esquerda aqui. Você acompanhou a solenidade de assinatura do contrato do novo Centro de Bionegócios da Amazônia e a reunião ordinária número 310 do Conselho de Administração da Suframa, presidida pelo vice-presidente e ministro de Desenvolvimento, Geraldo Alckmin. Agora você assiste o jornal Encontro do Meio-Dia e, em seguida, o programa Meia Hora a Mais.